Kate Van Dyne. Hope Lynch. Kate Van Dyne Show. For Marty Frill. Benny Flaggy. Nancy Tiso. Hoje com a história Jantar de Festa. Versão brasileira Perifilmes Rio de Janeiro. Você teve outra lição de karatê, não é? Dá uma olhada no que eu aprendi ontem à noite. Hã? Um cara encosta em você numa rua escura. Você aqui, pega ele aqui, bate aqui e... Digamos que ele só queira fazer uma pergunta. Que assim você é uma frente, não é? Mas pra que é que você está aprendendo esse negócio, afinal? O mundo está cheio de violência. Temos que estar preparados para nos defender. E você pretende se defender desse jeito? Mas café, sim. Eu acho que não dá mais tempo, querida. Já está na hora do ônibus. Eu estou pronto. Você pode acabar, Lucas. Papai vai mudar a gravata. Por quê? Eu pensei que ficasse bem azul, com bege e... ovo. Termine isso aí, Lucas. Ei, você estudou para o exame de história? Eu não abri o livro desde que cheguei aqui. Lia na viagem. Lucas, quando é que vocês vão? Uns 10 minutos. Eu te trouxe um presente. Oh, obrigada, Amy. As rosas vermelhas, as violetas azuis. Então, por que as pessoas não podem ter sua cor? Esta é grande, Annie. É mesmo grande. É lindo. Viu, Judy? Não precisamos temer mais o futuro do mundo. Os pequenos vão arrumar tudo. Certo, papai? Oh, certo, meu filho. Os pequenos vão arranjar tudo. É claro que vão. Annie, me ajude aqui, por favor, sim.